Eu estou muito orgulhosa por ter a irmã que eu tenho. Ela já fez muita coisa com a sua vida e ela continua a ser a minha melhor amiga. E a única coisa que eu quero pedir-vos é para rezar muito dela para a felicidade de todo mundo. Obrigada. Good evening, everyone. Hope everybody's having a great time. It's a wonderful party. I just want to say that I am truly blessed to have Daddy and Mommy ask me to be your godmother. I'm so proud of you for everything that you've accomplished for. I hope you stay as amazing as you are. Continue to do the best. I will always be here for you, and you know you can count on me. And just happy birthday, and continue to have a great night. Boa noite a todos. Eu apenas tenho a acrescentar mais uma coisa. Além de tudo o que já foi dito, quero que a Joana seja muito feliz o resto da vida e que todos vocês possam fazer parte dessa vida dela com muita felicidade. Um grande abraço e obrigado por todos.